A transmissão é da televisão pública de Angola. Gestão de quem? Perdeu a bola. Mais um turnover. Está muito mal, José Mar. Quem aproveita é o primeiro de agosto para fazer mais um. Em função também do quadrante de jogo que o 1º de agosto está a apresentar.
para o final da Taça de Angola entre 1 de agosto e... Gil Santos, Edmir Lucas, e acaba por converter muito bem a bascular e a finalizar de bastante.
Gol de Quicas Gomes sobre Emanuel Casada. Muito bem, Quicas Gomes, nesta ação defensiva em relação à penetração do jogador do Petro. O Casada parece que gastou os pontos todos contra as outras equipas. Não consegue marcar. Marcou em Rússia. Entrou na primeira partida em grande e hoje está realmente a confirmar.